Por que você está aqui? Você não é a primeira. Você fugiu da minha pergunta. Esse é o primeiro ponto negativo. Eu não fugi da sua pergunta. Eu apenas acrescentei algo. E você sempre faz isso? Sobrepõe o que as pessoas te falam? É diferente. Eu entendo o que elas dizem. Entendo até demais. Deve ser por isso que eu tô aqui. Então você está aqui para compreender as pessoas? Não, eu estou aqui porque eu tenho nojo delas. Você já se perguntou, doutora, o que leva uma pessoa a procurar um psicólogo? Ah, Joana, esse é meu trabalho. Não. Eu tô falando do profundo sentimento. Aquela tormenta profunda que ninguém entende. Aquilo que faz o ser humano fraco. E você se acha fraca? Por eu ter vindo até aqui? Só queria ver o último recurso do ser humano, quando tudo parece perdido. Minhas ações me trouxeram até aqui. Não a minha tormenta profunda. Ah, então você não precisa de ajuda, Joana? Não. Não sou eu que preciso de ajuda. Diego, amor, amor, Diego! Pelo amor de Deus, o que faz? Diego, ele tá ruim! Vocês estão ouvindo isso?
Aceita o quê? Sua desgraça? Eu aceito o meu limite. Então você desiste? Eu sou minha própria árvore. Eu crio minhas próprias chances. Mas qual é o sentido de impor limites se você fica escolhendo suas próprias chances? Eu só faço o que eu devo fazer. Certo, então eu vou aceitar os seus desafios. Mas e você, doutora? O que faz em situações difíceis? O paciente aqui não sou eu. Certo. Por que será que as pessoas sempre pensam que o problema não é com elas? Por que será que as pessoas sempre pensam que estão no controle de tudo? Será, doutora? Será que você não é paciente aqui? Será que eu vou ter que colocar em prova a minha personalidade? Não. Você já fez isso. Só não aceitou. Você é um jogo, Joana? É um ciclo de lições. Nosso trabalho é apenas sentar e fazer a tarefa. E quem nos dá essas tarefas? Nós mesmos. É inevitável. Todo santo dia nos colocamos em uma roda giratória. Impomos barreiras, problemas, soluções, amores, desilusões. Nós moldamos nossa vida da pior maneira possível. Isso nos leva de volta. É inevitável. De volta ao quê? A minha pergunta inicial. Por que você veio até aqui? Por que você me procurou? Eu preciso entender. Eu quero entender. Esse é o seu trabalho, doutora. Me definir. Facilite. Não busco redenção. Eu ainda vejo aquela fraca reflexão. Aquele pontinho frio. A última luz. Por isso eu ainda tenho meu caminho. Mas eu cansei. Cansou do quê? Eu cansei de viver entre os vivos. All these pathways of the mind. Struggling to sort and find.
The link connecting dissipates as it all just fades. Time becomes our enemy, haunting us as we just breathe. Who we are evaporates as it all just fades. No one knows at first glance the struggle keeping you entranced. Pieces of you melt away as it all just fades. Connecting dissipates as it all seu destino. As it all just eu não sair daqui. Ah, eu não sou.